O que é isso? Eu nunca vi nada parecido com isso. Pois eu aposto que veio lá do espaço. Tomara que seja do espaço. Não, é só a minha cápsula do tempo. Melhor ainda. Então é lá do futuro? Não, uma cápsula do tempo é uma coisa que a gente bota coisas e depois enterra pra que ninguém a encontre por um bom tempo. Eu já ouvi falar delas. Muitos anos depois, você desenterra e vê as suas coisas favoritas de novo. O bunker e eu enterramos quando a gente era criança. Uou! Isso foi há um tempão. Bom, foi. Poxa, vocês não mudaram nada. Ora! Exceto que vocês eram bem mais jovens. Gado. O que mais tem nela, Maxwell? Uma invenção que eu fiz. Uma super ferramenta que faz tudo. Uou! Ah. Não funcionou. Ah. E também o velho apito do guarda-banca. Ele já tá enterrado há muito tempo. Ei, acabo de ter uma ideia totalmente incrível. A gente também devia enterrar uma cápsula. Podem usar a minha velha cápsula se quiserem. Ei, eu tive exatamente a mesma ideia que o Rick. Então, cada um pega uma coisa. A bolinha. Perfeito! E aí, o que vão colocar na cápsula do tempo de vocês? Esperem, eu quero registrar tudo. Eu vou colocar um troféu que ganhei no campeonato de pulos. E eu ganhei ele fazendo assim. Então tá. Próximo. Eu vou botar uma chave inglesa. Hã? É que eu adoro ferramentas. Próximo! Vou pôr a minha bolinha de borracha. Ganhei quando era pequeno, mas agora eu já tô grande. Eu sou praticamente uma moto-resgate adulta. Eu vou colocar este vídeo pra podermos assistir quando formos adultos. Prontinho, tá tudo aí. E então, onde vamos enterrar? Meus pais estão fazendo um novo estacionamento. Podemos enterrar lá. Boa ideia. O cimento vai protegê-la. Estacionamento? Legal. Depois do almoço, nos encontramos lá e enterramos. Todos já se foram. Acho que eles quiseram deixar com o loop. Não sinto nenhuma falta da minha bolinha. Não, nem um pouquinho de nada. Mas tivemos tantos momentos bons. Bolinha! Bolinha! Preciso pegar você de volta! Quero a minha bolinha de volta. Eu mudei de ideia. Resolvi pôr a minha buzina antiga na cápsula. Puxa! Que coisa legal pra botar na cápsula! Pena... que agora eu já enterrei ela. Você o quê? Que foi? Ah!
Bom, tenho certeza absoluta de que enterrei ela bem ali. Ha, eu lembro daquelas pedras. Peraí. Não, eu lembro que aquelas pedras não estavam ali. Tá exatamente do lado oposto. Peraí. Não, aí é exatamente onde ela não tá. Lupe, você esqueceu onde ela tá? Desculpa, peraí. Agora eu lembrei. Eu enterrei perto de um pedaço de madeira, perto de uma pedra. E exatamente embaixo de uma nuvem branquinha. Ah, não, a nuvem sumiu. Venham, vamos continuar procurando. Ali, vamos ver. Que tá ali? Aqui não. Nada. Onde tá ela? Não tem sinal dela em lugar nenhum. Estamos na área, dá licença, pessoal. Abra o caminho para os Rumblers. Como está pesado. Mãe, pai, o que estão fazendo aqui? Viemos pavimentar o novo estacionamento. Sempre é dia de construir uma coisa nova. Agora? Assim que terminarmos de buscar as ferramentas. Não deixe nada pra amanhã. Isso é o que eu sempre digo. Escute-o, a câmera Zoom pode nos ajudar. Câmera Zoom, vai! Vamos, Lupe, você consegue. Olha, tem uma pedra, um pedaço de madeira e uma nuvem. Não, espera. Ah, a nuvem mexeu. Para de se mexer, nuvem. Aí, outra pedra, outro pedaço de madeira e... Nossa. Estão vendo ela? Não. Peraí, pensando bem, pessoal, eu acho que tinham dois pedaços de madeira. Quero a minha bolinha. Preciso da minha bolinha. Não desistam de me ajudar, por favor. Os amigos nunca deixam o outro pra trás. Galera, vocês são demais! Vrum! Ei, o que é aquilo? Ah, é! Foi aqui que eu enterrei. Eu até botei uma placa caso eu esquecesse. Tinha esquecido. Ai, Lupe! Ah, tudo bem. Agora podemos recuperar a bolinha. Opa! Alarme falso, de novo. A cápsula do tempo! Bolinha! Puxa, senti tanta saudade de você! Opa, gente! Temos um probleminha! Nossa, a gente deve ter acertado algum cano! Ai, isso não é nada bom! Ai, vai inundar todo o estacionamento! Nós precisamos tapar o buraco agora! Eu já sei! Mas com o quê? Bolinha. Me desculpe, amiguinha. Valeu, Rick! Zoom-tástico! Você tá legal, Rick? Acho que ela vai entender por que que eu fiz isso. Agora vamos enterrar a nossa cápsula do tempo de novo. Aqui é o lugar perfeito. Perto desse pedaço de madeira, do lado daquelas pedrinhas e perto da nuvem.
que se parece com uma banana. Loop! Até um dia, buzininha. Terei saudade. Tivemos muitos momentos bons. Sabe, já que tapamos um buraco, talvez a gente precise tapar mais alguns. Foi o último. Finalmente acabamos. Abra um caminho para os trabalhadores. Tem um trabalho a ser feito e estamos aqui para fazê-lo. É o que eu sempre digo. Vocês fizeram um ótimo trabalho tapando os buracos, crianças. Estou passando! Ei, Rick, eu tenho uma surpresa para você. Surpresa? A gente conseguiu tapar o buraco daquele cano com um remendo. Hã? Bolinha! Valeu!